Muito boa noite, bem-vindos. Rádio Onda Livre, programa Ao Sabor do Vento, que tem a assinatura de Eduardo Urso Pires e José Madeira, aqui na sua rádio em 87.7 e 106.0 FM e também na internet, em todo o mundo, ondalivrefm.net. E o nosso programa no Facebook em www.facebook.com/AoSaborDoVento. Ora bem, muito, meus amigos, hoje vamos satisfazer a vontade de muitos dos nossos ouvintes e vamos falar de motores, velocidade, clássicos, mas vamos começar esta conversa com os nossos convidados que estão aqui em estúdio connosco, o engenheiro João Manuel Pires e o Sr. Pedro Nóbrega. Vamos começar por uma saudação muito especial ao piloto português Miguel Oliveira, que ganhou o seu primeiro grande prémio em Moto GP3, não é? Moto GP3. Fez uma corrida fabulosa, digna de um grande campeão que todos nós portugueses esperamos que o venha a ser na realidade. Não é assim, João Nuno? Sim, é sempre bom sabermos que temos um português que eleva mais alto os valores da nossa bandeira, não é? Claro. Sobretudo no desporto motorizado, onde temos estado um pouco apagados. Portanto, é sempre louvar qualquer iniciativa deste género. Nós, de facto, temos grandes pilotos, mas cá em Portugal eu não percebo porque é que não há mais apoio a esta gente. Epá, são campeões nos Estados Unidos da América, são campeões por esta Europa fora, temos grandes pilotos, vamos ter cinco pilotos em Le Mans este ano. É verdade. E não há quem aposte neles. Isto é uma coisa assustadora, não é? Talvez seja apenas uma consequência de sermos apenas 10 milhões de habitantes, não é? Provavelmente. E Mas é pena. vamos acreditar que seja só isso. É. Muito bem. Não será só a questão dos 10 milhões. Outros interesses se levantarão. Provavelmente. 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 Mas não vamos entrar por aí. O que importa é que celebremos as vitórias Exato. dos nossos atletas, porque eles são atletas sem dúvida nenhuma, e desejarmos muitos sucessos ao longo das suas carreiras. Ora bem, o João Nuno, Campeonato Nacional de Velocidade começou já o chamado Racing Weekend, não é? Exato. Começou em Braga, com umas belas corridas de clássicos. E a seguir tivemos as rampas Penha e Valperra. Enfim, mais do mesmo na Valperra, com o italiano a dar cartas e a Sim. atingir médias absolutamente fabulosas. Velocidades assustadoras. Tipo 26 km por hora. Sim, falta apenas um zero Aí um no zero. final. Basta dizer que o Fagioli, desde 2012, tem ganho consecutivamente a rampa da Valperra. E tem batido consecutivamente os seus tempos. E é impressionante ver que em 2012 ele faz 1,56,900. Em 2013, 1,51,365. O ano passado, 1,50,386. E este ano, 1,49,364. É voar baixinho, pá. Isto é qualquer coisa assombroso. Sobretudo numa pista como são as pistas de montanha, não é? Exatamente. Em que é uma estrada nacional. Normalíssima. Normalíssima, em que temos apenas um rádio de proteção e a seguir isso temos árvores. Exato. Vai correr com um carro, um open wheel, um carro de forma 3000, numa estrada aberta, é algo assustador, de facto. Se até com um carro normal, dito normal, é exatamente assustador, então, com um carro desses, meu Deus, é qualquer coisa assombrosa. E atingir 261 km/h. É tirar o ar. O João Nuno também já lá correu. Já. Atingimos o quê? 284, 297. Como é que foi a sua experiência? O meu carro, apesar de ter quatro rodas, como o deste senhor, não é? Tinha um motor um bocadinho mais pequenino, apenas com 1300. Era um carro clássico, com uma caixa bastante limitada, apenas quatro velocidades, em que a velocidade de ponta eram 153 km/h. Que para ali continua a ser assustador. E fazeria cerca de 600 metros, 800 naquela rampa em que o carro ia esgotado, de facto, essa velocidade. E já é assustador. Pois. Portanto, 261. Pois, mas estamos aqui a falar. Dois minis acoplados. Exatamente. Outro. Mas o que não deixa de ser importante, e é bom que os nossos ouvintes saibam, é que apesar de ser um carrinho, e não, e este termo não é depreciativo, bem pelo contrário, 1300, o tempo que o João Nunes fez está intocável. Claro, claro, mas também é preciso saber, e eu e tu vimos,
é que esse carro foi preparado pelo próprio João Nuno. Exatamente. É verdade. Exatamente. Nós vimos. E ainda muito mais mérito tem. Muitíssimo mais mérito tem. E para introduzirmos outro tema, os pneus que eu estava a utilizar não eram os indicados para aquela prova. Eu estava a correr com um pneuzinho de bicicleta, como alguns comentários em alguns vídeos. Pedro Nóbrega. Boa noite. Boa noite. Obrigado por ter vindo. Valeu. Fez assim uma viagenzinha rapidinha de Vila Real até aqui. Também tem bons pneus. Também tem bons pneus. Também tem bons pneus. Exatamente. Portanto, o João Nuno correu, salvo com os pneus slick, não foi? Não, essa prova não. Foi com os pneus estrada. Um pneu estrada. Yokohama. Exato. Qual seria o pneu indicado? O Yokohama está bem servido também, mas temos outras marcas, como Bridgestone, Falcon... Sim, mas em termos de piso, de configuração de pneu, slick, meio slick? Talvez meio slick. Talvez. Pedro... Nós estamos a falar para uma população que não estará muito virada para esse tipo de terminologia. O que é slick e meio slick? Ora, slick é o pneu que dá apenas só para piso seco, enquanto o meio Portanto, slick... completamente lisinho. Liso. Slick é lisinho. Lisinho mesmo. O meio slick tem umas pequenas ranhuras que dá para piso molhado, e para piso seco. Piso molhado, não com chubisquinho. Não em excesso. Não excesso. Porque a partir de uma determinada precipitação, digamos assim, não há pneu que resista. Não é isso, não sei se é esse o termo que se utiliza. A partir de uma determinada precipitação, utiliza-se o pneu de chuva. De chuva, sim. Que está cheio de rasgos, não sei o quê, que também obedecem a um determinado padrão de para poder espalhar a água, não é? Sim, para fazer o escoamento de água. É a configuração do pneu, não é? Sim. Pois, diz. Não, eu ia dizer, e porquê é que não fazem uma parceria o João Nuno com o Pedro Nóbrega para uns pneusitos para uma próxima Falperra, que pode ser já no próximo ano? Nunca se sabe. Porque não? E porquê não? E quem sabe, porque ainda este ano vamos ter agora em julho a também famosíssima rampa de Mursa, pá. Sim, seria interessante, mas a voltar à montanha, volto para fazer o campeonato. Não há provas específicas. Não. Fazer o campeonato total, não é? É, e talvez no próximo ano seja uma boa altura para voltar. Até porque estamos a trabalhar um projeto na escola onde estou a lecionar, que é a escola de Carvalhais, em que estamos a tentar preparar uma equipa de alunos para realizar também o campeonato de montanha. Sim. Na categoria 1300, possivelmente com o Peugeot 106, Citroën AX. E estamos a nos preparar para poder correr também já no próximo ano. E com a respectiva componente técnica de apoio, não é? Exatamente. Ou só pneus? Peço desculpa. ou só os pilotos? Vão levar... Pilotos e a viatura. O piloto, a viatura e os alunos da escola que estão na parte técnica, não é? Exatamente. É assim, da oficina. Eu estou a pensar em correr em título particular. Sim. Mas, para além disso, o projeto que estamos a tentar realizar na escola é os próprios alunos vão ser pilotos, vão ser preparadores e vão ser os mecânicos da equipa. Muito bem. Eles vão constituir uma equipa com uma supervisão que será a sua, não é? Exatamente, sim. Mas isso é um projeto interessantíssimo. Quem nos esteja a ouvir e que seja adepto do desporto motorizado e corridas, montanha, clássicos, cheguem-se à frente, por amor de Deus, vamos apoiar esta gente, porque é uma mais-valia para a região. Já que falaste nisso, eu vou fazer outra pergunta ao João Nuno. Que tipo de apoios tens? Para iniciar esse projeto? Sim. Neste momento, para iniciar o projeto, temos todo o apoio e boa vontade da escola. Também não iniciamos a fase de pedido de patrocínios e pedido de apoios, contudo, penso que certamente vamos conseguir concretizar algum dinheiro para levar este projeto avante. Vamos admitir que eu sou aluno da escola, tenho um Peugeotzinho, quero prepará-lo, prepará-lo minimamente só para competir, não é para ganhar nada, para competir, gasto assim que 20 euritos, 30 euritos, um bocadinho mais. Não, vamos, um carro para uma categoria 1300, um carro minimamente fiável, para poder fazer algumas provas em condições. Não vamos fazer contas a mão de obra, vamos apenas fazer contas ao material, e à viatura. Claro. Podemos falar em cerca de 6, 7 mil euros. Para a época toda? Não, para... estamos a falar de preparação, preparação do carro. Pronto. E por a época este ano tem 8 provas. 8 provas, se fizermos uma média de uns 350, 400 euros. Porque por prova, estamos a falar de cerca de 3.200 euros. 8, 8, 8, 4, 32, 3.200, estamos a falar em números redondos. 10 mil euros.
12.500 euros para fazer uma época. Para fazer a primeira época. A primeira época. Na segunda época não temos o custo da aquisição e de preparação da viatura. Exatamente. Temos apenas a manutenção da mesma. Nesses custos que está a falar de preparação, já conta com o tema pneumáticos ou isso está à parte? Os pneumáticos já é um consumível, ou seja... É um consumível, portanto... Prova a prova, teremos que substituí-los para vencer, não é? O que me leva a fazer uma pergunta ao Pedro. Vocês, neste tipo de iniciativas, digamos assim, estudantis, porque acabam por ser os estudantes a querer preparar o carro, e, portanto, onde o cacau não abunda, vocês têm alguma consideração, esta consideração também entre aspas, e arranjam assim uns preços mais módicos para os pneus? Sim, consegue-se arranjar sempre uns preços mais acessíveis, visto que hoje em dia, há coisa de 10 anos atrás ou 15 anos atrás, as próprias marcas forneciam logo diretamente aos pilotos. Hoje em dia está muito complicado. E aqui o colega bem sabe que não é fácil. Não. Não é? Mas isso implica, por exemplo, vamos supor que o Pedro está interessado em patrocinar esta iniciativa da Escola de Carvalhais. É evidente que o Pedro vai falar com os seus fornecedores. Sim, sim, sim. Não é verdade? Sim, sim, sim. E incentivá-los a participar. Sim, portanto, sim, sim. Haverá sim. aí há uma repartição de custos, sim, não é? Sim, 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 sim. Agora tudo depende depois também da parte deles. Claro. Porque nós apanhá-los bem ou mal dispostos, ou coisa desse género. Porque hoje em dia, lá está, como digo, é muito complicado arranjar certos patrocínios. Não quer dizer que seja difícil, mas complicado. E depois há aqueles reuniões, venha cá amanhã, depois chega-se lá amanhã, venha cá daqui a 3 dias. Mais daqui a 3 dias, 15 dias. Depois arranjam-se 2 pneusitos, depois já aparecem os 4 e tal. É um bocado complicado. Sabes que eu neste tipo de iniciativas, como é o caso, que é uma iniciativa extremamente louvável, até porque é motivadora para os próprios alunos, para que se tornem ainda melhores profissionais no campo da mecânica, não é? Eu acho que as autarquias aqui também têm um papel importante a dizer na promoção. Acho que as autarquias, neste caso a de Macedo, a de Mirandela e outras que pertençam as do distrito. Do distrito, acho que deviam apoiar esta iniciativa. Eu lembro-me, e estás a recordar, que tivemos aqui um amigo a falar connosco, o Serrão, que vai fazer a sua Interial com o apoio da Câmara Municipal de Vimioso. E em Macedo, ele é de Macedo, trabalha em Macedo, vive em Macedo. E faz com o apoio da Câmara Municipal de Vimioso. Eu acho que o automobilismo continua a ser, e vai ser, e vai continuar a ser, um meio excelente de promoção, sem dúvida nenhuma. E de massas. E de massas. Exatamente. Porque cada vez mais nós assistimos... Oi, Eduardo, desculpa interromper. Vejamos... O regresso do Rally de Portugal ao Norte. E que, por incrível que pareça, decorrendo a última classificativa no mesmo dia que jogava um clube qualquer para a final de uma taça qualquer, conseguiu juntar centenas, se não milhares. Milhares. Não, e coincidiu também isso na televisão. Não, e coincidiu também com uma prova do Campeonato do Mundo de Fórmula 1. Também. Ainda por cima que é Mónaco. Mas... este tipo de quando nós vemos as reportagens pela televisão, nós vemos mundos e mundos e mundos de gente. É evidente que isto tem um retorno. Tem que ter, forçosamente. João, não sei se está recordado, aqui há muitos anos, quando a Parmalat e passe a publicidade... Isso era na Fórmula 1. Mas isto é significativo. A Parmalat começou a patrocinar uma equipa de Fórmula 1, que só foi requerida ao Williams, e teve que retirar o patrocínio, porque o retorno que teve foi de tal maneira grande que não tinha capacidade de produção para satisfazer as encomendas. Mas eu aí sei explicar porquê. É que o consumidor vulgar pensava que podia encher o depósito com leite de vaca dos Açores. Não, mas é verdade, quer dizer, cada vez mais o desporto automóvel é um excelente meio publicitário. Sim, sim. Era isso que eu ia dizer, de promoção turística, porque quem é que no mundo inteiro
não conhece o salto de Faf. Exatamente. Ninguém. Por exemplo, por exemplo, não é? Eu achei imensa piada, porque eu estava em casa a ver a classificativa de Faf e a minha mãe tem 88 anos, já feito já há meio ano, e estava a ver os saltos e a certa altura diz-me ela, olá, a classificação é feita pelo salto ser mais comprido, mas quer dizer, a minha mãe tem 88 anos e interessava-se por aquilo para saber, portanto agora imaginemos uma pessoa de 27 ou 28, não sei o quê, a levantar estas e outras questões. Sim, sem dúvida que... Portanto, isto só para confirmar o que o Eduardo dizia, o desporto automóvel, de qualquer desporto motorizado, mas principalmente o automóvel, na minha opinião, eu sei que há de haver pessoas que estão a ouvir este programa e estão-me a chamar maluco porque dizem que as motas é que é bom. Mas as motas são um excelente veículo de promoção, basta ver. São. Mas é um excelente promotor promocional, isto de promotor promocional é uma redundância, mas é verdade. É verdade. Não é? Portanto, diz. Não, aquilo que eu ia dizer, é que, voltando ao tema do projeto que tem em mãos, que é de facto um tema é muito bom, é de louvar. E eu só quero dirigir-me aqui às pessoas que nos estão a ouvir e que têm responsabilidades na nossa sociedade e aqui na nossa região para apoiar esta gente. Sim, aí estamos perfeitamente de acordo. Pronto. Aí estamos perfeitamente agora, de acordo. Vamos. Não sei como é que processos é que deverão ser utilizados para sensibilizar essas mesmas pessoas. Como é que se chama dizer? Água mole em pedra dura, tanto bate até que for. Isso também é verdade. É questão de continuarmos a falar nestes temas, pá. Mais nada. Exatamente. João Nuno, 4 vezes por dia, durante 6 meses aqui no programa. Não, o João Nuno já está convocado, desde já está convocado para vir aqui à emissão dia 24 e 25. Okay. Fazer parceria com o Zé Madeira, porque eu infelizmente não vou estar nessas, pois, datas. Eu ainda não tinha falado com o João Nuno. Não vou estar nessas datas, mas vamos poder conversar por telefone. Okay. Da experiência que eu vou ter. Automóvel, claro. Fantástico. Claro. Está aceito. Portanto, vai ser, em princípio... Mas eu prometo desde já. Sim. Que nesse dia limito-me a subir e a baixar os botões e deixo a emissão com completamente a cargo do João Nuno. João Nuno, aquilo eu que está... pode falar à vontade. eu só levanto e baixo os João Nuno, botões. Aquilo que está previsto, digamos que é uma viagem de cultura turística automobilística. Uhum. Pronto. Está previsto uma visita aos museus da Ferrari, uma visita à fábrica da Lamborghini e museu da Lamborghini, uma visita à fábrica da Pagani, e eu essa estou danado para ver. Eu adoro Ferraris, mas a Pagani... João Nuno, quando o Eduardo regressar a Macedo Cavaleiros, traz 2 parafusos da Pagani, traz 2 parafusos da Ferrari, e diz assim, de presente... Vai trazer um Ferrari. O Ferrari, a gente dá uma voltinha. E vamos, vamos visitar o museu da Maserati, que é isso, e vamos fazer uma coisa que me sugeriram e que não deixasse eu fazer. Visitar o Museu das Mil Milhas. Exatamente. Que é algo de fantástico. Poderemos levantar um bocadinho do véu sobre esse museu? Eu desconheço. Podemos, o Museu das Mil Milhas. As Mil Milhas são uma das corridas mais célebres deste mundo. Mil Milhas de Indianápolis. Mil Milha. Que é em estrada aberta, como se não sabe. E que tem adeptos por todo o mundo. E desde que começaram as corridas, esse museu tem exemplares de todos os carros que competiram nessa prova. Essa prova é algo do outro mundo. E portanto, vamos visitar esse museu. E depois, esta jornada de cultura automobilística termina com um test drive em Lisboa ou Maserati. Okay. Tu não devias ter ido essa última parte. Porquê? O João Nuno já está ali aos saltos, pá! Mas eu posso ainda tentar incluir o João Nuno nisso. Não, como faz cá a volta. Não, é um sábado. Ah, é um sábado. Agora... O Pedro está aqui a olhar para nós e diz assim, pá, então eu não digo nadinha. Já vai dizer, já vai dizer. Ah, é? Já. Então já estava aqui a olhar para mim.
E assim, o homem vai-me bater. Eu estou a olhar para ti e está a dizer assim, epá, eu não sei que pneu é que ele usa. Pá. Pneu... É um caminhão, caminhão. Pneu de caminhão. slick, semi-slick ou de chuva? Não, é mais misto. Misto. É um misto. Oh Pedro, já que estamos, atenção aos nossos ouvintes, que estamos a falar da minha barriguinha. Exatamente. hoje em dia, os pneus são algo fantástico em termos de tecnologia, não? Não tem nada a ver com aquilo que eram há 30 anos atrás. Não, há muitos anos atrás. E vemos que hoje os pneus têm toda uma série de indicações que a maior parte das pessoas desconhecem o significado. A medida, portanto, as letras, o que é que isso significa, não é? A velocidade. Sim. E depois tem aquelas marcazinhas a cor, amarelo ou azul. Vamos lá esclarecer isso tudo para as pessoas ficarem a saber e terem noção do que é que vão ter à sua frente quando forem a uma casa de pneus para comprar um pneu. Normalmente há muita gente, claro está, como você diz, muita gente não sabe o que é uma medida de um pneu. Pronto. Para podermos verificar o que é uma medida de um pneu, é chegarmos ao pé do pneu, tem lá apenas 7 números, onde estão 3 números, uma barra, 2 números, um R e mais 2 números. Pronto. Isso é a medida de um pneu. Temos, por exemplo, uma jante 17 que é 225, 45, 17 ou 205, 50, 17. Pronto, isto é a medida dos pneus. Por isso, quando chegam a uma oficina ou uma casa de pneus, quando não souberem, chegam só ao pé de um pneu e veem esses 7 números que estão logo em destaque. Depois, logo à frente, tem o índice de velocidade e o índice de carga. O índice de carga são 2 números, ou 3. Neste caso, para pneus ligeiros 2, para pneus comerciais 4x4 são 3. E temos as letras, que é o que indica a velocidade, desde o T, H, V, W e o Y. Pronto, que isso quer dizer as velocidades de os pneus. Pronto, depois tem outras referências, como o peso e a calibragem do pneu, tem a data do fabrico do pneu, tem muitas referências, mas aí já... Muita gente já não conhece, mesmo pessoas que trabalham no ramo desconhecem. Mas é importante saber. Sim, muito importante saber. Muito importante. Sobretudo a carga, não é? Principalmente a carga. A carga e a velocidade. E a velocidade. Sim. Pedro, dê-me um exemplo. Temos que fazer um intervalo. Temos mais um minuto. Pronto, depois temos que sair para só uma coisa. A velocidade, um exemplo, letra P... Não existe. Não interessa. Letra H. Letra vamos H. Sair, sim. Vamos sair, Zé. Então continuamos a seguir. Já continuamos sobre esse tema. Horas 33 minutos e 23 segundos, estamos de volta. Esta é a sua rádio, a Rádio Onda Livre, em 87.7 e 106.0 FM e também na internet em ondalivrefm.net. Se só agora nos deu o prazer da sua companhia, hoje estamos a falar de automóveis, motores, pneumáticos.
Temos connosco o engenheiro João Nuno Pires e o Sr. Pedro Nóbrega de Vila Real. Estávamos aqui a falar, antes de irmos para o intervalo das 21h30 e para os nossos compromissos publicitários, estávamos a falar dos índices de velocidade. Zé, queres continuar a explanar a tua ideia? Há um determinado índice de velocidade. Oh Pedro, voltamos a inventar a letra. Letra P. Pode atingir 200 km por hora. Letra H. Só pode atingir 180 km por hora. Letra Z. Pode atingir os 250. Eu posso meter qualquer um desses pneus no meu carro? Pode meter qualquer um deles no seu carro, sim. Desde que esteja homologado no documento do carro, não é? Sim, sim. Diz que esteja homologado, mas portanto o índice de velocidade só interessa para quem anda muito depressa como o João Nuno. Sim, e não só. Porque nós não podemos andar na melhor das melhores das melhores das hipóteses a 140 a hora. E já está não, a infringir. Não. Já está em autoestrada, já está. Na melhor das hipóteses, não é? Não, eu creio qual é o interesse de meter um índice H que não. É 200 km por hora e eu só posso andar a 140? Não, porque quanto maior for o índice, o pneu também não vai aquecer tanto. Quer ande só a 140, pneu não vai aquecer tanto. Ou não aquecer tanto, vai-lhe fazer mais quilómetros. Portanto, uma questão de durabilidade. Durabilidade, sim, okay. Sim. E a componente de segurança? Não entra aqui nesta... Insegurança, sim. Se quanto maior for o índice, mais seguro o pneu é e mais se torna mais fiável para o condutor da viatura também, não é? Porque o pneu, ao não aquecer, não vai desgastar e não vai adornar tanto, principalmente ao curvar, como um índice tão baixo, não é? Claro, isso também depende muito da condução. Da condução e da concessão do pneu, da não é? Da concessão do pneu e também. Da qualidade das borrachas, porque, sim, pronto, dos componentes leva, não é? Sim, sim, sim. Hoje em dia, desculpa lá, José, hoje em dia, por exemplo, marcas de grande nome, uma Yokohama, uma Bridgestone, uma Falcon ou uma Nokian, há diferenças grandes em termos de composição de borrachas? A diferença é assim tão grande? Não, acho que normalmente os componentes são muito, muito parecidos. Há sempre um ou outro, por exemplo, um é capaz de fazer um nadinha mais, uma coisa de mais 4, 5, 6 mil quilómetros, o outro se calhar vai ter melhor aderência. Uma coisinha de 4, 5, 6 mil quilómetros não é brincadeira. É alguma diferença. Ah, é alguma uma diferença muito grande. É alguma diferença. Mas, Pedro, estamos a falar aí na durabilidade do pneu, em condições normais de condução. Por experiência pessoal, essa durabilidade pode ser aumentada se nós tivermos o pneu com azoto e não com ar. Também. É verdade? Também. É verdade. João Nuno, concorda com isso? Aliás, já discutimos aqui. Não, mas as pessoas não se podem lembrar dessa conversa. Não, mas convém sempre lembrar. Eu defendo a utilização do azoto. Eu também. É evidente que para motas isso está fora de questão, porque fora o pneu da moto tem que aquecer, tem efetivamente. Tem que aquecer, é ao contrário de um carro ligeiro, não na competição. Claro, na competição não. Mas fora da competição... Não convém aquecer muito. Claro. Porque quanto mais aquece, mais desgasta. Mais desgasta. Uma vez estamos a falar em segurança, sim, e atendendo que, pronto, realmente os pneus é o único ponto de contacto que temos entre a nossa viatura e o asfalto, ou seja, são eles que nos guiam praticamente. E há aí uma moda de pneus seminovos. Pedro, qual é a sua opinião? Sem querer ofender ninguém, sem querer ferir... Suscetibilidades. Exatamente, em relação a este tema. Eu, em pneus usados, tenho também no meu estabelecimento, sou obrigado a ter, entre aspas, porque a concorrência também tem, mas não sou a favor. Sou a favor no sentido de os pneus seminovos, muita gente não sabe, pensa que é pessoas que nos tiram a meio uso e querem meter novos. Não. Normalmente os seminovos é de carros acidentados, e que normalmente vêm sempre com defeitos, normalmente, claro. Em 100%, 40% vêm com defeito. Exatamente. Mas isto também, esta procura pelos pneus... Muita procura, é procura cada vez há mais. É uma resultante das dificuldades porque se está a passar... Da quebra dos pneus novos. É. Mas isto é assim,
Nós em Portugal ainda não saiu a lei, já estão a pensar, há coisa de 3 anos para cá, estão a pensar colocar uma lei no sentido de ter um período de vida do pneu que são 5 anos. Não, mas acho que, que essa lei já saiu. Cá em Portugal mas não. Não. Só na Alemanha, Suíça, mas falou-se Bélgica, nisso já? Falou, mas não está em vigor. Mas ainda não está em vigor. Não. Não, em Portugal, mas não. A lei acho que já está criada, não está em vigor. Não está em vigor. Pô. Mas, por exemplo, em Alemanha, Bélgica, Suíça, tem 5 anos de vida, quer tens bom ou não. Não, tem que ir, tem que sair. Pedro, de onde é que vêm os tais pneus seminovos? Normalmente desses países. Desses países. Desses países que já está fora de validade, e então nós, Portugal. E viaturas acidentadas, maioritariamente. Sim, também. Sim. Também. Pá. Bastantes. E, bem, basta dizer que, num caso de um acidente, que haja uma travagem brutal. O pneu está bem, fica, está bem, mas o carro está pode, bom, pode trabalhar, travar só de um lado e aproveita-se os pneus do outro lado. Zé, mas há sempre uma diferença. Há sempre uma diferença. Aí um desempenho tanto à frente brutal, e um tanto atrás, ou colocar os dois à frente, há sempre uma diferença. Pedro, e quem é que vai pensar numa coisa dessas quando vai à sua oficina e diz, olha, arranja-me aí os 4 pneus mais baratinhos que tiver aí da mesma marca? Ou de marcas diferentes. Ou às vezes até de marcas diferentes. Mas metamos aí, quem é que vai pensar numa coisa dessas? Ninguém. Hoje em dia as pessoas pensam no preço, não pensam na segurança. Então, querem é preço. Mas eu acho que, na minha maneira de pensar, acho que a segurança é acima de tudo. Então, a segurança de uma viatura é pneus, calços, travões, neste caso, é a segurança de uma viatura. E direção. E direção. O João Nuno ia dizer qual. Sim, temos muitas marcas ditas brancas, né? Chinesas por vezes, sim, são assim chamadas, e o preço para um pneu usado ou para um pneu chinês desses não é significativo. Não. Portanto, será pouca sempre diferença. Preferível colocar um pneu, embora chinês, seja uma linha branca, do que um pneu usado. Sim. Dá-nos mais garantias de segurança. Tem garantia vitalícia do pneu. Exato. Enquanto com um seminovo não tem garantia. Pedro. E não só, e hoje em dia muita gente diz assim, um pneu chinês não presta. Não, isso é mentira. Um pneu chinês hoje em dia tem já alguma qualidade, que dá 5 anos para cá tem evoluído cada vez mais. Enquanto que as marcas premium, dá 5 anos para cá, estagnaram. E ficaram, não cresceram mais porque já estão no top. Pedro, estamos a falar dessa evolução dos pneus e agora recordei-me que li uma coisa aqui sobre o pneu que é gerador de energia. Não liu isso? Não. Criado pela Michelin? Não. Que é uma inovação que a Michelin, salvo erro, e passa publicidade na Michelin, que o pneu vai produzir energia que irá abastecer a própria viatura. É como os pneus têm que ser. Ó Eduardo, eu outro dia será vi. Eu outro dia. Bem, quer dizer, hoje tudo é possível. Eu outro dia vi um boneco, chamemos-lhe assim, vi um boneco que era uma bicicleta, a parte da frente, uma bicicleta estática. Na parte da frente da bicicleta estava um tambor com o respectivo invólucro exterior de uma máquina de lavar roupa. E então, à medida que era uma senhora que estava sentada em cima da bicicleta, à medida que a senhora ia pedalando, ia lavando a roupa. Portanto, a ideia do Eduardo poderá não ser muito descabida. Sim, mas se vamos a isso, antigamente também lavávamos a roupa nos tanques e nas ribeiras e os Flintstones punham os pezinhos no chão e andavam. Pois, exato. Portanto, exato. Não vamos regredir. Vamos andar para a frente. Exatamente. Pedro, mas eu ia fazer uma pergunta porque me lembrei assim. Eu vou à sua loja, olho para o pneu e digo, isso está aqui um pneu. Só olho para o lado de fora porque não percebo nada de pneus. Só olho para o lado de fora, está aqui um pneu com um bom aspecto. O piso parece-me. Mas, seminovo, estamos a falar de seminovo. Dos seminovos. Seminovos, sim. Dos seminovos. Mas por dentro podem estar com os arames à mostra, com as telas partidas. Vocês dão alguma informação sobre isso ao cliente ou calam-se caladinhos? Não. Normalmente nós, os pneus que temos, alguns testamos para ver se têm mazelas. Mas avisamos sempre a pessoa, se não quer pensar bem, gastar um bocadinho mais e colocar pneus novos.
Porque lá está, enquanto que vai meter uns pneus seminovos, se calhar num ano vai ter que colocar três vezes ou três mudas à frente e um pneu novo se calhar dura um ano. Oh Pedro, vamos arranjar números aleatórios. Um seminovo, isto são números, eu repito, aleatórios. Um seminovo custa 20 euros e um novo, poderá, embora de marca chinesa ou marca branca, poderá, como diz, custar 35, 38 euros. Portanto, não justifica. Uma diferença de 10 euros de um não lado para o outro, não é? Ora bem, eu vou ter que interromper. Eu vou ter que interromper porque tenho que redimir-me aqui perante vós e perante a audiência. Quando eu falei nos pneus geradores de energia, referi-me à Michelin, mas não é a Michelin. Eu acabo de fazer uma pesquisa e é de facto a Goodyear. Mas o conceito é o mesmo? Não sei se é o mesmo, se não, porque aquilo que eu estou neste momento a ver é a própria Goodyear. E então diz assim, e se me permitem, muito rápido. Faz favor. A maioria dos automóveis modernos já têm sistemas de recuperação de energia quando se trava ou desacelera. E a Goodyear leva esse conceito para os seus próprios pneus. No seu BH03, a construção do pneu recorre a materiais capazes de gerar energia a partir do calor e da deformação dos pneus, permitindo que essa energia, habitualmente desperdiçada, possa ser redirecionada para o recarregamento do veículo. Embora este tipo de sistemas costume ter uma eficiência bastante baixa, mesmo uma melhoria de alguns pontos percentuais pode significar mais umas dezenas de quilómetros de autonomia de um veículo elétrico. Portanto, isto vem... Está-se a referir a veículos elétricos. Está, mas é um... Estamos a falar em pneus geradores de energia. Sim, pronto. Mas veículos elétricos. Sim, mas poderá ser utilizado num veículo convencional para a carga da bateria, sim, também. Porque exatamente. Nós carregamos com o alternador, estamos a com consumir... alternador. Para carregar a bateria, estamos a consumir combustível. Portanto, claro, estamos a tirá-lo do motor. Claro. Portanto, se utilizarmos esse processo de transferência de calor do pneu, será uma mais-valia porque deixamos que o João Nuno já deu aqui uma dica, isso é um processo de transferência de calor. Sim, exatamente, que é aquilo que a Goodyear está a fazer. Porque assim, nós no automóvel temos vários problemas, a eficiência automóvel é bastante baixa. Hoje em dia estamos a falar numa eficiência de 50, 51% nos melhores motores de combustão interna, tudo o resto são desperdícios e a maior parte desse desperdício é em temperatura. Isto apenas no motor. No pneu acontece o mesmo. Há pouco falávamos em utilizar azoto para mantermos a temperatura do pneu mais baixa e conseguirmos aumentar a durabilidade do pneu, aumentar a vida útil do pneu. É assim, quer dizer que o calor que está gerado no pneu não é necessário. Ou seja, se ele não é necessário, realmente podemos aproveitá-lo para alguma coisa. E esse aproveitamento, ou seja, para carregar a bateria, seja num carro elétrico, seja num motor de combustão interna, é de facto é uma mais-valia. Ô João, estamos a falar, já que falou aí, motores de combustão interna, há aqui uma coisa que eu gostava de perguntar, porque eu confesso a minha ignorância. Se eu souber responder... Sabe, com certeza, meu Deus, se o João não souber, não sei quem vai saber. Quando nós falamos dos motores de combustão, falamos obrigatoriamente do ciclo Otto. Sim. Não é? Mas há outro ciclo. Ah. Há de quem sabe. Ciclo diesel. Não. Não é esse que eu me estou a referir. Não sei se é esse. Por isso é que eu peço desculpa. Não vai acabar bem. Eu peço desculpa pela minha ignorância. Que é um... Exatamente, que é o ciclo Atkinson. Que o grupo Toyota recuperou motores que funcionam de acordo com o ciclo de Atkinson, que é uma solução que remonta a 1882. Não é do tempo do João Nuno, pá. E inclusivamente, é num motor que a Toyota está agora, que está a instalar num Lexus. E qual é o funcionamento? Eu confesso a minha ignorância. Eu vou lançar aqui, um desafio. João Nuno, vá se informar no próximo programa Caviar. Não, isso vai ser tarefa do Eduardo. O Eduardo é que lançou aqui o desafio. Portanto... Mas ele falou ali no Atkinson. Não é o Atkinson, é o Watson. Elementar, meu caro Watson. Mas, João Nuno, fica já lançado o desafio. Porque depois, se o Atkinson do Eduardo não funcionar, ciclo de Atkinson, não funcionar, nós vamos depois conversar com ele.
Não, seria interessante ver, porque realmente estão-se a fazer várias tentativas de melhorar a eficiência do motor. Já se fala inclusive nos motores de 5 tempos, motor 6 tempos, motores de cilindrada variável, que já existe no Bugatti Veyron, por exemplo, que é um W16, mas arranca, penso que é com um motor V8, e vai aumentando progressivamente a sua cilindrada, ativando os cilindros. Ah, portanto, certamente... É em função da rotação. É em função da potência necessária. Atenção, mas minhas senhoras, meus senhores, o João Nuno está a olhar para o Atkinson do Eduardo. Não, sabe, é que chamou-me a atenção isso, porque Lexus é o topo de gama do grupo Toyota, não é? É o veículo, é a divisão de luxo. E estão a recorrer a uma tecnologia de 1886? Uhum. É isso que me chamou a atenção. Sim, isto... por acaso não estou a ver qual será bem o funcionamento deste ciclo Atkinson, mas certamente o que se está a passar é que estamos aqui com uma mistura entre o ciclo Otto e o ciclo diesel. Ou seja, um motor, convencionalmente a gasolina era um motor, simplesmente a gasolina, tinha um funcionamento diferente do motor diesel. E hoje em dia o que se está a fazer num motor gasolina, para aproximar, para melhorar a sua performance, é estar-se a introduzir um pouco da tecnologia diesel. Ou seja, o que acontecia no motor a gasolina, no momento... no ponto morto superior, mais coisa menos coisa, seria dada a ordem de ignição. E a mistura tinha sido feita, tinha sido admitida anteriormente durante o ciclo de admissão. No motor diesel, como sabemos, o que acontece é comprimimos o ar, e quando temos o ar todo comprimido, injetamos combustível. Idealmente injetamos combustível uma vez. Na verdade, isso não acontece. O que se faz são cargas estratificadas durante 3, 4 ciclos de injeção, em que vai sendo dada pré-injeções antes de chegar ao ponto morto superior, é dada a injeção principal mais ou menos no ponto de morte superior, um bocadinho antes, um bocadinho depois, e são dadas mais injeções após o ponto de morte superior. No ciclo a gasolina, com as injeções diretas a gasolina, começam a ser comercializadas pela BMW, Mercedes, sobretudo, está-se a trabalhar também nesse sentido. Ou seja, o que estamos a fazer é transformar um carro a gasolina quase como no funcionamento de um carro diesel. Mas, João, isso é... Aquelas siglazinhas HDI. Não, isso é outra tecnologia. Não é. Estamos a falar da obtiva... Porque o DI é Direct Injection, não é? Mas, João, estamos a falar aqui de uma tentativa de conseguir uma optimização da queima do combustível. Exatamente. É? Sim, sim. O que estamos a trabalhar é sempre nesse sentido. Quando falamos no nome do ciclo, são ciclos termodinâmicos. Exato. A termodinâmica é essencialmente isso, é melhorarmos... Quanto maior for a queima do combustível, mais potência é transmitida, não é? Não é só questão da potência, aqui é a questão de não perdermos dinheiro. Exato. Porque nós compramos combustível para andar. Exatamente. Ou seja, eu quero que aquele combustível que eu pago me faça andar. Exatamente. Não quero que ele saia para a atmosfera por arder. Quero que ele saia todo exatamente queimadinho. Não é? O que estamos a tentar fazer é trabalhar nesse sentido. Porque, de facto, eu achei este conceito um bocado anacrónico, pá, mas pronto, tem as suas razões de ser. Lá está, é aquilo que nós falamos várias vezes, não é? A tecnologia que saiu há 20 anos na Fórmula 1 chega hoje aos nossos carros. Exato. Na Fórmula 1 já se utiliza isso há muito tempo. Não apenas para melhorar o consumo de combustível, mas é utilizado essencialmente em zonas de reta, zonas em que não necessitamos grande potência da viatura, porque a viatura está a trabalhar numa velocidade em que não exige o máximo do motor, e o que é feito é aumenta-se a injeção de combustível nesse ponto. Para quê? Para reduzirmos a temperatura da cabeça do pistão e da cabeça das válvulas, melhorando dessa forma a durabilidade do motor. Do motor. E isso aplica-se mais a quem vai no túnel de vento. Exatamente. É? Quem vai no, quem túnel, vai no de túnel de vento, é... praticamente vai dar boleia, portanto, não é? Pode aproveitar para poupar o motor durante uns metros. Exatamente. Pois, eu estou esclarecido. Penso que seja isso. Mas de qualquer forma, maneira, no próximo programa falaremos sobre este assunto, porque eu acho que tem interesse. Até porque estamos a ver uma marca de super luxo, como é a Lexus, e de reconhecida qualidade, como é que vai buscar uma tecnologia já de 1886. Mas pronto, acho muito bem. 1886 já é uma tecnologia após o ciclo Otto e após o ciclo diesel. Portanto, é recente. Comparada com o vulgar motor, a gasolina, um motor diesel, sim, é recente. Pronto. Eu achei piada, e agora, como estávamos aqui no meio da conversa, surgiu a questão dos motores e não sei o quê, e veio-me à cabeça a questão do ciclo Atkinson. Mas vamos voltar, se estiverem de acordo, à questão da velocidade de clássicos. Houve grandes modificações por parte da Federação Portuguesa de Automobilismo e Kart, no que diz respeito às taxas de inscrição, uhum, que são benéficas
para clássicos. Para clássicos. Porque, especialmente em termos de licença desportiva. Porque? Licença desportiva, pronto, é a licença que vai habilitar o piloto a poder participar em qualquer evento desportivo. Existem várias categorias, licenças desportivas internacionais, nacionais A, nacional B. O que acontecia é que, até este ano, os clássicos eram obrigados a tirar, os pilotos de clássicos eram obrigados a tirar uma licença desportiva nacional A. Nacional A teria um custo de 450, 430 euros, sensivelmente. Neste momento, para correr em clássicos, podemos utilizar licença desportiva categoria B, que tem um custo 50% menos, é um custo de 200 euros. Portanto, é uma redução significativa. Exatamente. Para além disso, foi, por exemplo, no caso de montanha, clássicos eram considerados os carros até 81, Manex J de 81. Neste momento, para competir em clássicos de montanha, podem correr carros até 99, se eu não estou em erro. Inclusive, os famosos Grupo B de Rally já são considerados clássicos para correr em montanha. Estão perdoados, voltem às estradas, que fazem falta. Exatamente, e fazem mesmo. E então, a nível sonoro... Não, e fazem mesmo. A nível sonoro, pá. Mas sabe que o próprio ACP alterou agora os períodos para os clássicos, deixou de ser 25 anos, passa a ser 30. Para alguns é bom, para outros é muito mau, porque hoje em dia ser considerado clássico só a partir dos 30 anos de idade, pá, ainda sou um jovem. Vai ser. Eu também sou um jovem. Eu só vou fazer 35, portanto. E eu 24. Ora bem. Só que o ACP tem aquela variante dos chamados pré-clássicos, a partir dos 15 anos de idade. Porque senão, carros desses nunca poderiam entrar em passeios de clássicos organizados por entidades de renome, como é o ACP, não é? Sim, porque aí acho que o que se começou a banalizar foi a palavra clássico. Clássico. Acho que houve uma grande confusão. Ah, o clássico e há o histórico. Exatamente, pronto. O clássico pegou moda e então muitas pessoas associam um clássico a um carro velho, que é aquilo que se vê muitas vezes. Inclusive na hora do restauro, não é? Na hora do restauro e na hora da aquisição. Portanto, vemos por aí certas e determinadas aberrações, que acho que é o nome mais correto. Sim. Para se lhe chamar. É que as pessoas às vezes chegam a querem fazer a certificação de um clássico. E depois ficam surpreendidos quando a entidade diz, mas o seu carro não tem requisitos para ser um clássico. Pois. E aqui há tempos contaram uma história dessas de um senhor que se apresentou no ACP com um Mercedes, impecável, para ser certificado como clássico e foi recusado a certificação em clássico. Porque o carro não reunia as condições exigidas para ser um clássico, nomeadamente em termos de números de produção. Exatamente. Pois é isso que eu aconselho muitas vezes às pessoas quando dizem que estão interessadas em adquirir um clássico. Informem-se bastante bem daquilo que vocês querem. Exatamente. Se querem um carro antigo, um carro velho, para passearem ao domingo ou isso, é uma outra coisa. Se vocês querem de facto um clássico, acho muito bem, é um investimento com retorno. Regras já são investimentos com retorno, mas tem que estar preparado para comprar um carro que se calhar é o dobro do preço do mercado. Sim, exatamente. Quando você vai adquiri-lo. João Nuno, já vamos voltar a esse tema. Vamos fazer aqui uma pausazinha para o sinal das 22 horas e retomamos a conversa, se estiverem de acordo. Sim, sim. Sim, senhor. Meus amigos, voltamos a seguir ao sinal horário das 22 horas. Até já. Muito obrigado pela vossa atenção. Of all the trouble I see, life's a losing gamble to me. Cares and woes have got me moaning. 22 horas, 6 minutos e 39 segundos. Esta é a Rádio Onda Livre, a sua rádio. Hoje entramos na segunda hora de emissão, porque o tema assim o obriga e a conversa com os nossos convidados, o engenheiro João Nuno Pires e o senhor Pedro Nóbrega, que veio de propósito de Vila Real, assim o obriga. Porque a conversa está, de facto, a ser muito interessante e aliciante e também está a ser muito esclarecedora para nós, como uns cidadãos que pouco ou nada sabemos de motores e pouco ou nada sabemos de pneus. Não é assim, João Nuno? Todos sabemos um pouco. Mas é sempre bom ouvirmos o conselho e as opiniões de quem sabe. E de facto, aquilo que se tem falado aqui hoje tem sido de veras interessante, nomeadamente sobre a questão dos pneus, a durabilidade dos pneus, os índices de velocidade, os índices de carga. E depois a conversa já voltou para a velocidade, já voltou para as rampas, e temos andado aqui cinco, porque este programa assim se chama, é o Sabor do Vento. Consoante a conversa vai fluindo, nós vamos conversando, vamos sobre os temas, não? Vamos acompanhando. E estávamos, antes de sairmos para o intervalo, estávamos a falar
precisamente de velocidade. Clássicos. Sim, estávamos ainda a falar era dos pseudoclássicos. Dos pseudoclássicos, exatamente. Exatamente. Que é importante. Quem quiser comprar um clássico, que se esclareça bem sobre aquilo que vai comprar, se é realmente um clássico com futuro, se é um investimento que vai fazer ou se é apenas comprar um carro com uns anos para parecer bonito e ir passear ao domingo de manhã. Mas mesmo assim tem que ter cuidado. Mesmo assim tem que ter cuidado. E se quer efetivamente comprar um clássico, na minha modestíssima opinião, acho que se deve dirigir a duas entidades. Museu do Caramulo e Automóvel Clube Portugal. Sem dúvida. Está de acordo? Sem dúvida, sim. Mas também é preciso esclarecer uma coisa aqui com os nossos ouvintes. É que um carro certificado pelo ACP e pelo Museu do Caramulo tem X quilómetros que pode fazer por ano, não é assim? Penso que sim. Não tem limite, não tem, portanto, qualquer... Não há qualquer via livre para andar os quiser. Não pode. Tem que fazer... No máximo aqueles quilómetros que eles dizem. Sim, penso que sim, porque é um carro com estatuto de conservação, chamamos exatamente. Assim. Portanto, não será um carro que vai andar por aí solto nas estradas para fazer o que quer dele. Realmente passa a ser considerado uma obra de arte, uma obra de museu que podemos usufruir dela de vez em quando. João, falamos de clássicos, mas também falamos de históricos. Uhum. Qual é a diferença? Essencialmente, um histórico é um carro que, para além de já ter a idade para ser clássico, tem um passado. Exatamente, tem um passado. Como se diz, por exemplo, históricos de competição. Estamos a falar, por exemplo, dos Legend que correram no circuito do Porto, não é? Exatamente. Aqueles Bugattis. O que é que eles são? São carros clássicos, mas que já competiram numa prova qualquer. Ou seja, tem um passado histórico. Neste carro é um passado histórico na competição, mas pode ser um evento histórico qualquer. Pode ser o carro que tu dava ao Salazar. Pode ser um carro de um ex-governante qualquer. Exatamente. Um famoso. São carros com um passado. Ou seja, tem ali um historial. Daí serem considerados históricos. Claro. Isso é engraçado porque estávamos aqui a falar dos carros e lembrei-me daquela miniatura que vimos no Museu da Miniatura, o carro da Eva Braun. Sim. Lembra-se? Lembro. O Pedro Nóbrega não sabe, e os nossos amigos, aqueles que nos acompanharam na emissão de há uns tempos atrás, ainda não há muito, o promotor do Museu da Miniatura Automóvel e com o Presidente da Câmara Municipal de Gouveia, falámos nisso. As particularidades de algumas daquelas miniaturas são de um rigor incrível. Este carro que eu falei da Eva Braun, Pedro, onde está a estrela da Mercedes, normalmente estaria a estrela da Mercedes, estava o símbolo do terceiro raio. E no tampão das rodas, aquele círculozinho, tinha o símbolo das SS. E essa miniatura é fiel. Portanto, esse carro, se existisse hoje, era um carro com uma história. Sim. Não é? E com um valor incalculável. Incalculável. Não sei se o Pedro conhece esse museu. Não. Mas eu aconselho a visitar. Vale a pena. E já agora vou-lhe dizer, e ainda estamos a uns meses de distância, vamos fazer uma emissão em direto a partir do Museu da Miniatura em dezembro, quando for o aniversário do museu. Porque para além disso passa-se ali muita coisa. Nós estamos aqui hoje a falar de desporto automóvel. Normalmente eles convidam sempre pessoas ligadas ao setor automóvel para uma tertúlia. E quando nós olhamos para o relógio, o tempo passou a correr e aprendemos, ouvimos coisas, histórias interessantíssimas dos mais variados quadrantes. Percebo? Eu ainda tenho esperança que um dia este programa O Sabor do Vento possa cá trazer alguém de nome no mundo da competição. E não faltará muito para isso. Se Deus quiser, não vai faltar muito para isso. Mas vamos voltar, estamos aqui a navegar com outros ventos. João Nuno, para si, em termos de competição automóvel, qual é aquela que o apaixona mais? São os Sport Protótipos, são os Turismos, o WTCC ou os Clássicos? Os Clássicos, sem dúvida alguma. Obrigado pela parte que me toca. Eu estou a falar quase com quatro rodas e não duas pernas. Nós temos que ir tornando isto divertido, não é? Não, mas sem dúvida alguma, os clássicos. Mais que não seja pela... Todos nós nos identificamos com um daqueles carros que está ali. Claro.
ou foram os nossos pais, os nossos avós, ou alguém da família teve um carro igual aquele, sobretudo carros como o Foscor, o Mini, o Datsun, são carros com que facilmente se identifica, são carros que se calhar marcaram gerações. Temos marca neles. Exatamente, temos marca. Portanto, e também são as corridas, não serão as mais acessíveis, mas das mais acessíveis. Acessíveis. Portanto, para mim, a minha paixão realmente é a competição de clássicos. Clássicos. Eu aí também concordo consigo, muito embora eu goste de ver o WTCC, porque de facto são corridas fabulosas. CWRC em rallies, exatamente. É fantástico. É. A única coisa pela qual não experimento rallies é porque tenho medo, de facto. As escapatórias são um bocadinho estreitas, os corretores de trajetória são muito maus. Oh, João, já que estamos a falar de WRC, sabe o que eu achei muito, achei isto incrível? Como é que no Rally de Portugal, que se passou há pouco tempo, o Campeonato Nacional de Rallies não conta, não pontua. E como é que é possível o melhor piloto português da atualidade em rallies, campeão nacional de rallies, ir fazer o seu primeiro troço 90 minutos depois de passar o primeiro? É, de facto, não se compreende. É muito estranho, não é? Não, isso é uma coisa que não deveria acontecer. Eu acho que o ACP devia tomar medidas muito sérias neste capítulo, porque está a prejudicar. Sim, está a prejudicar os pilotos necessários, mas pelo que sei, não foi uma medida exclusiva de Portugal. Passa a ser todos os rallies do exatamente, do campeonato do mundo. Quase nenhum rally do campeonato do mundo está a pontuar para os campeonatos nacionais da localidade, do país onde se realiza. Estão, por sua vez, a pontuar os rallies do europeu. E nós, uma semana depois do Rally de Portugal, tínhamos o europeu nos Açores. Temos? Este fim de semana? Exatamente. E essa prova, sim, pontua para o Campeonato Nacional de Rallies. Não percebo qual é a lógica, mas... Até porque eles entram 90 minutos depois, os troços já estão desfeitos, as trajetórias já estão marcadas e muitas vezes não é a melhor trajetória para aquele piloto. E não é só esse o caso, é que eles vão a seguir das WRC Academy, ou da WRC Júnior, como chamar, em que normalmente em cada troço há um acidente, um toque. Claro. E é interrompido muitas vezes o troço, ou seja, nem todas as classificativas os nossos pilotos conseguiram completar. Foram interrompidas muitas deles. Claro. É estranho. Agora, que o Rally de Portugal é um marco, sem dúvida. Sem dúvida alguma. Sem dúvida. E muito mais nas terras nortes. Eu ia puxar a brasa à minha sardinha. No Norte. Não, mas, Zé, eu neste aspecto eu consigo ser imparcial, mas acho que, de facto, o rally de Portugal jamais deveria ter saído do Norte. Sim. Norte e Centro, jamais. Não, nunca fez sentido. Levar os pontos, isso e talvez... Interesses económicos. Exatamente, já não estamos a falar de rally, não estamos a falar de esporte automóvel, estamos a falar de outras coisas que nos transcedem. Mas aqui não, aqui sentes a paixão, não é? Sem dúvida alguma. Aquela paixão... Sim, outra coisa também, continuar a não se compreender, não sei, é porque é que, por exemplo, em Vila Real, continuamos a ter apenas um circuito citadino e nunca mais temos lá um circuito permanente, por exemplo. Pois. Pedro. Vamos ver se é desta vez. Já era tempo. Mas há projetos. Há projetos, em Vila Real vai haver projetos, por isso temos o WTCC, à partida durante agora os próximos 3 anos, juntamente com este ano. Vamos ver se é para ficar. O nosso Presidente da Câmara também está a lutar para isso. Pois, mas aquilo implica muitos melhoramentos. Já estão, com bastantes obras. Está a haver bastante por parte da Câmara e está bastante melhorias, mas pronto, se calhar ainda não vai chegar para este ano. É que nós estamos a pouco mais de um mês de distância do WTCC, sim, não é? Sim. Mas provavelmente este ano ainda vai ser citadino, não é? Sim. Mas para o ano, vamos ver. Sim, e talvez a prova emblemática em Vila Real terá que ser citadina, não é? Sim. O que faria sentido termos era Braga, é o autódromo mais próximo. Exato. E ridiculamente estamos a falar num país onde temos 3 autódromos. Exato. Braga, Estoril e Portimão. E Portimão. Não se compreende quantos estádios de futebol temos fechados. É verdade. Podiam ser transformados em qualquer coisa para o desporto automóvel. Eu estive 5 anos lá no Porto, estive lá meio ano a trabalhar e entrei uma única vez no estádio do Dragão, que foi para ver Race of Champions.
Mas isso é outra coisa. Quantas vezes. Oh pai, eu tenho que ser o ordinarão. Quantas vezes fomos a ver isso à luz? Ou ao Alvalade? Zé, desculpa lá. Não vamos por aí. Pá, não mistures. Pá, foi uma pena vermos a Michel Montón tombar aquele Audi 4. É assim, pá. Mas faz parte do jogo. A propósito de Michel Mouton, eu antigamente, quando tinha menos 97 ou 98 anos, não é pré-clássico, é muito clássico, acompanhava um bocado o Rally de Portugal, e então um dos meus troços favoritos era Marão. E uma bela noite íamos sempre em grupo. E a Michel Mouton só fez com um nevoeiro desgraçado uma média de 90. E depois havia quem dizia, mas 90 é alguma coisa? Só fez uma média de 90. No Marão? No Marão. Então já percebemos porque é que aqui P4 ficou com o limite máximo de 90. Mas é curioso que a Michel Mouton... Aliás, foi no ano em que ganhou. É uma defensora acérrima do Rally de Portugal no Norte. Sim. Ela foi claramente defensora disso. Não faz sentido não ser no Norte. Não. É aquilo que falámos há pouco. É ser um clássico ou ser um histórico. E o Rally de Portugal é um histórico. É emblemático no Norte do não. país. Exatamente. Portanto, agora, mas voltando aos circuitos. Sabe que a mim não... eu não percebo as pessoas alguma aversão que têm aos circuitos citadinos. Se nós olharmos para o Campeonato do Mundo de Fórmula 1, tivemos recentemente Mónaco. Uhum. Vamos ter ainda Citadino? Sim, vais ter Singapura, que é citadino. Tínhamos Valência. É, Valência. Mas já não temos. Mas é um citadino. Mas era, sim, era citadino. Era citadino. Dubai também é citadino, se não estou em erro. Faz parte do complexo hoteleiro da Yas Marina. É, faz parte do circuito, é citadino. Mas eu acho que, por exemplo, o WTCC em Marrakech é citadino. Exatamente. Macau. Macau, sim. Macau, pá, uma prova assustadora. Muito. Assustadora. E é uma prova perigosa. Que qualquer piloto gosta. Das mais assustadoras. Muito perigosa. É uma prova que qualquer piloto gosta de competir. É. Talvez pela necessidade de se ser piloto. Pela necessidade de saber conduzir, não é? Mas sabes que no caso do circuito de Macau, para além de teres que ter mãos e pés, pois, também tens que ter aquela pontinha de sorte. Mas isso, a pontinha de sorte, eu refiro-me àqueles menos dotados que lá estão no meio do pelotão, exatamente. Não é? Está bem, mas isso é como em qualquer desporto. Porque quem conhece... Seja no automobilismo, no ciclismo, no futebol, no handball... Quem conhece o circuito da guia... De sorte. Quem conhece o circuito da guia... Aquilo mesmo, nós a andarmos de carro no circuito da guia, num dia normal, como eu andei, há aquelas zonas que, cuidado. Fecho. Agora, fazer aquilo de gás na tábua e não está Deus, sozinho em pista, que é essa a questão. E não está sozinho. Essa é uma das partes assustadoras também em termos de circuito, é uma pessoa não estar sozinha em pista. Ou seja, para alguém que se queira iniciar, é algo complicado. É complicado, não é? Leva um toque. Que atiram connosco e com o carro. E quando o orçamento é bastante apertado, isso pode pôr o fim a uma época, porque... não é? Portanto, claro. Uma montanha é um bocadito mais atrativo nesse mais aspecto, atrativo. Em que a responsabilidade é quase só nossa. João, voltando aos clássicos. De duas? De quatro. Havia um circuito que era clássico, que era Vila do Conde. Sim, como é que se deixa acabar uma prova dessas? Que motivos é que unicamente motivos económicos? Segurança, basicamente, os motivos que se alega para não fazer as coisas é segurança. Eu desconfio que não, pá, porque eu acho que eles acabaram com o circuito e para fazer obras para fazer obras de estética. O circuito de Conto, por acaso, não é do meu tempo, mas tive o prazer de, em 2010, se não me engano, 2010 ou 2011, a convite de um amigo meu, um piloto de clássicos circuitos, José Mota Freitas, que me convidou a estar presente e correr com o Mini dele, a par de o Mário Gonçalves, que foi também um piloto de Minis, não é? Que ganhou várias provas de circuitos, vários campeonatos nacionais em Minis,
e corremos ambos, partilhamos o carro, fizemos umas provas, que aquilo seria apenas um, a ideia era ser um revival. Fazemos umas provas em exibição dentro daquele circuito, com muitos carros em pista ao mesmo tempo, carros sobretudo que correram lá. Foi espetacular, só que de facto os Fórmula 4, por exemplo, chegaram a uma zona de curvas em que foram feitas tais melhorias estéticas, não conseguiam fazer as curvas e ficaram longe dos carros em cima do passeio. Isto apenas numa exibição, portanto, é um circuito que... Acabou porque fizeram essas tais melhorias E não tem condições de segurança, não é? Não, agora não tem. Não tem. Agora não tem. Não tem. Mas porque é que não mantiveram? Se era um circuito com tanta... E era, com tanta tradição... Mas é, provavelmente porque houve outros interesses que se levantaram, nomeadamente económicos, pá, acabou, sim, pronto. Sim, sim. Sabes que hoje em dia, pá, gira tudo à volta do cifrão, pá. Neste caso agora não é cifrão. A história é cíclica, portanto, houve uma fase em que se deixou cair o rally, a velocidade e o desporto automóvel. Neste momento, o que se sente é que estamos numa fase ascendente. Um crescendo. Exatamente, um crescendo. E que estamos a crescer no sentido de promover o desporto automóvel. Portanto, vamos acreditar que não seja a Vila do Conde, mas quem sabe, o circuito começa de cavaleiros. Nunca sabe. Nunca Olha, sabe. Já agora uma outra pergunta. Já foi ao cartódromo, em Mirandela? Não, por acaso não experimentei. Eu e o Eduardo estivemos lá a ver, só a ver. Não fizemos mais nada a não ser ver. Precisávamos de uma opinião de um técnico sobre aquilo. Não sei, não experimentei, porque karts por acaso não é o meu forte. É que estou com uns quilos a mais para andar em cima de um kart e as costas também sentem-se. Ao final de uns 10, 15 minutos. Ao final de 10 minutos a pessoa já está toda perdida. Kart é realmente para quem tiver treino físico para aguentar uma prova de kart. Mas já que estamos a falar também dessa questão de treino físico e capital, aqui o nosso amigo Pedro faz moto 4x4 squad. Isso precisa ter capital. Muito capital. Muita preparação. Também se deve cansar bem. Muita preparação. Também. Fala-nos lá um bocadinho disso. É assim, é um desporto, na minha opinião, é muito bom. Eu gosto. Muito radical também. Muito radical. É preciso ter uma adrenalina muito elevada. Reflexos? Muitos. Porque uma coisa é uma pessoa andar na estrada e já saber mais ou menos para onde vai. Outra coisa é andar num monte e não saber o que apanha. Claro. Tanto podemos apanhar fragas, paus, tudo um pouco e torna-se um bocado mais complicado. E mas é perigoso, perigoso, não é? Uma adrenalina muito, muito elevada mesmo. Ó Pedro, voltando ao caso da Michel Mouton, que fez uma média extraordinária de 90 km por hora, vocês que fazem que 50, 60 já devem se calhar ser... Mais, se calhar mais, se calhar mais. Sim, depende do motor que tiver. Em médias, em médias. Sim, sim. Uma média de 50 ou 60 km por aquelas... Já é muito. Já é muito. Deve ser uma coisa muito violenta. Muito. Muito porque nós... Eu só estou a fazer estas perguntas porque uma pessoa vulgar como eu diz, vão ali a 50 a hora, mas 50 a hora numa estrada alcatroada é uma coisa. E no monte, é outra. É para eu dormir, não sei o quê. É, muito. É assim uma barbaridade, não é? Bastante grande. E depois com todos os empodráveis, não é? E uma pessoa são as pedras que vêm, é o pó, é tudo. É um animal. É um animal, exato. Uma pessoa tem que ter muita concentração. Tem que ter a concentração a dobrar do que uma pessoa vai na estrada. Diga uma coisa, Pedro. Para fazer umas brincadeiras dessas com uma quad, digamos, de 500 centímetros cúbicos? 400 chega. 400? Chega. Chega e sobra. Chega. Para fazer uma série de brincadeiras, quanto? Tudo depende, mas gasta-se numa moto cerca de usada, neste caso cerca de 3.500 euros, depois equipá-la com outros 2.000 euros, tem-se uma moto em condições para andar. Pois, isso é o que ele está a dizer. Usado. Estamos a falar em 5 mil euros. Se formos para uma coisa nova. Estamos a falar em 5 mil euros. Sim, se formos para uma coisa nova, cerca de 20, 25 mil euros, gastamos à vontade. Gastamos à vontade. E tem depois aquele problema de... Há sempre uma corrida que precisamos mudar um braço, precisamos mudar uma ponteira, precisamos de um amortecedor, porque todas as corridas, como nos carros também, têm os seus dois, não é? E pneus para isso? Acessíveis. São acessíveis? São acessíveis. Havias de perguntar ao homem que vende pneus, se eram caros. Não, eu até nem queria entrar por aí. Se calhar para um carro clássico, se calhar fica muito mais caro do que propriamente para uma moto. Mas eu estou-me a referir aos pneus, portanto, são pneus de tração. De tração. Mas são
de concepção diferente dos de tração automóvel. Sim, sim, não tem nada a ver. Tem nada a ver. Não, não. Mesmo em número de telas e tudo, não tem nada a ver. Como também uma moto de pista, não tem nada a ver com os de moto 4. 4. É totalmente diferente. Os componentes também e a forma do pneu. Enquanto que, por exemplo, num pneu de moto a duas rodas para andar em pista, será necessário andar sempre com um pneu quente, não é? Para poder ter aderência. Numa quad, não. Quanto mais vazio estiver, é melhor. Para ter melhor aderência. E a questão que eu, mas, que mas isso, o facto de estar mais vazio o pneu... Ou ar também? Não, ar, normal, ar. Sim, sim. O facto de estar mais pneu, mais vazio, portanto com menos pressão, não danifica mais rapidamente o pneu? Danifica mais um bocado, sim. Mas tem-se melhor aderência do que propriamente com o pneu cheio. Por isso é que também uma moto de cross de duas rodas convém andar sempre com menos pressão para poder subir nas picadas, para poder nos estradões também, para ter mais tração do que propriamente meter mais pressão como uma moto de duas rodas. Okay, isso é quase a mesma coisa. Quando estamos numa estrada com neve, também baixamos a pressão aos pneus para ter mais aderência. Para ter mais aderência, sim. Aumentamos a superfície de contacto. Contacto, não há. Sim. E eu pensei que era para passar debaixo da ponte. Estás a ver? se tu queres. Muito bem, muito bem. Mas voltando à competição e aos clássicos. Este ano, no Campeonato de Montanha, temos 8 provas, não é? Sim, sim. A mais emblemática, sem dúvida nenhuma, é a Falperra, ou a Serra da Estrela. Em termos de prova, chamemos apenas prova e não de traçado, em termos de prova, sim, a Rampa da Falperra é a mais emblemática porque é a que está integrada no Campeonato Europeu de Montanha este ano. De qualquer forma, em termos de traçado, a Rampa da Covilhã e a Rampa da Bragança, que não faz parte do traçado este ano, do campeonato. Do campeonato este ano, são rampas com traçado fantástico, muito bonito. A Rampa da Covilhã, por exemplo, por curiosidade, quando fazia parte do campeonato Europeu de Montanha, era considerada a rampa mais segura da Europa, devido ao seu traçado. Sua geografia. Eu isso não sabia, por acaso passei lá este sábado que passou, porque eles já estavam a preparar as coisas para agora. Rampa da Covilhã para o Hotel de Pinhas de Saúde, se não me engano. Exatamente. Para a turista igual, ok, isso não é fantástico, mesmo, é um traçado espetacular. Tem ali uns ganchos. Mas o da Falperra em si é bom apenas para aquilo que vimos, para bater recordes de velocidade, porque tem uma zona inclusive que é plana e depois desce ligeiramente. Portanto, que é a zona a seguir ao hotel cá em cima, não é? Onde fizeram a chicane, para cortar a velocidade, Foi aí que ele atingiu 261 km. Sim, e no final dessa zona em que os carros vão esgotados, porque faz toda essa zona a fundo, cerca dos 800 metros, talvez algo do género, existe a famosa Curva da Morte. Este não por algum motivo, não é? É a curva mais apertada a seguir a uma zona que se faz toda a fundo numa prova de montanha. Ora bem, vamos ter que fazer aqui uma interrupçãozinha para os compromissos publicitários e voltamos já à conversa. Não se vá embora, deixem-se estar connosco porque ainda temos aqui mais umas histórias para contar. Até já e muito obrigado. Comme un miroir, je cours vers eux tout en criant. Ils passent sans me voir, détachés sur le ciel d'argent. Ça, un homme au regard embrassé, fier comme un prince des Révan, mettant d'une rose embaumée, et il rejoint la caravane.
puis je m'en vais vers ma limousine. Je pose la rose sur le siège avant. Je marque une pause. Je rentre à Dinan. Confiance en Dieu, ne n'oublie pas d'attacher ton chameau. Onda Livre, 87.7 e 106 FM. 22 horas, 35 minutos e 28 segundos, está com a Rádio Onda Livre e com o programa Ao Sabor do Vento. Hoje estamos aqui numa conversa super animada sobre motores, velocidade, pneus. Carros. E carros. Sobretudo carros, João, muito bem dito. Mas estávamos aqui, enquanto estava a passar, passar os compromissos publicitários, estávamos aqui a falar de uma coisa ainda de pneus, que é a questão daquilo que agora também é obrigatório ter nos frigoríficos, os índices e não sei o quê. Pronto. As etiquetas. As etiquetas. Energéticas. Isso é importante, isso pesa quando alguém quer comprar um pneu, pesa na decisão? Sim, já se começa a notar que pesa um bocadinho, que muita gente já pensa duas vezes o que é que vai comprar. Há aqueles pneus que estão bem classificados e as pessoas se calhar já aderem mais ao pneu que esteja mais bem classificado que propriamente mal classificado, não é? Temos várias marcas de prémio, tipo, não vou estar aqui a falar se calhar de marcas, não sei se poderei, como Bridgestone, como Dunlop, Goodyear, que têm nos seus pneus a resistência em rolamento ou em molhado classificações um bocado elevadas. Não é? E então temos então essas etiquetas que nos ajudam mais um bocadinho também a decidir o produto, se vamos fazer uma boa compra ou não. Só por uma questão de curiosidade. Muitos de nós, condutores, temos, digamos, uma fixação, entre aspas, por determinado tipo de pneu. Marcas, e determinada marca. Há pessoas que têm essas, portanto, essas opções, que perante essas novas tabelas mudam ou mantêm-se fiéis? Ainda há pouco tempo, pronto, tive vários clientes, mas noto que a pessoa ainda continua a ser fiel à marca. Tenho o caso, por exemplo, que eu estava a dizer há pouco tempo, tenho vários clientes que estão na França e continuam na mesma a querer um Michelin. São fiéis à marca. Mesmo sabendo que há outras marcas que têm melhores índices melhor do que esse. Melhor índice do que esse, sim. E continuam com a marca porque dizem que o Michelin é o topo de gama. Na minha opinião, não. Peço desculpa a quem não gostar, mas pronto, é a realidade. Eu já tive Michelin de origem em carros e de facto nunca me adaptei à condução com os Michelin. Eu digo sinceramente, há seguramente pneus melhores do que aqueles que eu uso. Eu uso o Goodyear, o Eagle F1 assimétrico. É um pneu de boa durabilidade. Boa escolha. Tem também bom comportamento em estrada, querem seco, querem molhado. E não tenho razões para mudar, mesmo sabendo que há uma marca ao lado, que pode custar mais 10 ou menos 10, que pode ter este ou outro índice um bocadinho superior, mas não vejo razão imperativa para mudar, porque de facto as diferenças são marginais, não é? Sim, sim, sim. Agora, se estamos a falar de grandes diferenças de valores em termos de durabilidade, de barulho de rolamento, resistência à água, aí já temos que pensar duas vezes, não é? Porque é a nossa segurança, como dizia o João Nuno muito bem, o pneu é aquilo que nos liga à estrada. Claro, não é? Claro. E portanto, eu acho que as pessoas hoje em dia têm que pensar seguramente na escolha que fazem ao comprar pneus. Não, eu acho que, na minha opinião, e é o que eu aconselho aos meus clientes, meus amigos, uma pessoa tem que, o cliente propriamente, tem que decidir o que quer, ou se quer quilometragem ou se quer aderência. Porque hoje em dia é muito difícil, lá pode haver uma marca ou outra, mas é muito difícil ter as duas coisas. Uma pessoa, para ter aderência,
tentem ser como em molhado, o pneu tem que se desgastar, não é? Uma pessoa que queira fazer muitos quilómetros, o pneu em piso molhado principalmente não tem tanta aderência, não tem tanta aderência, não é? Claro. Porquê? Porque é um pneu muito mais rijo. E há muita gente que às vezes, ao comprar um pneu de gama alta, de marca prémio, pensa que vai comprar um pneu que lhe vai fazer muitos quilómetros e que vai ter muita boa aderência, e isso é mentira. Por isso temos essas etiquetas também, não é? E sobretudo porque hoje em dia também a evolução em termos de suspensão dos automóveis, sim, obriga os próprios pneus a uma carga absurda, não é? Muito. Quando comparada com os pneus antigamente. Antigamente tínhamos nacionais onde se circulava 80, 90 km/h. E hoje em dia não. Hoje em dia temos autoestradas. Portanto, inclusive as curvas de câmara, como temos alguns carros conhecidos, sobretudo os alemães, Mercedes, BMW, são uns lobos a comer pneus. Por isso é que temos. E qual é a razão para isso? Isso tem unicamente a ver com as configurações de chassis. Chassis. Em termos de suspensão. Porque a suspensão desses veículos exige muito do pneu, porque de facto é o pneu que nos liga à estrada. Portanto, é sobre ele que temos que atuar. Mas então, isso aí vai de encontro à pergunta que eu queria fazer. Que é o seguinte: vamos supor um pneu, por exemplo, marca XPTO, medida 225/40/18. Funciona da mesma maneira num carro japonês ou num carro alemão? Perante isto? Se calhar não. É assim. Se calhar não. O pneu em si vai funcionar da mesma maneira, porque é o mesmo pneu. Não, tô, mas agora, em termos de carro... Exatamente, aquilo que vamos exigir, resposta. Aquilo que vamos exigir sobre ele é que é completamente diferente. Isto tem a ver com distribuições de peso, que pode ser 50-60, 40-60, 30-70, que são configurações comuns. Ou seja, de um carro para o outro, o pneu vai ter uma carga em cima dele, uma carga estática, quando o carro está parado, já por si diferente. E em termos de condução, vai ter uma carga dinâmica, que é essa certamente, que é completamente diferente de uma marca para outra do carro. Claro. Ou seja, o pneu tem o mesmo comportamento. Mas agora, o carro reage de forma diferente. Exatamente, o carro reage de forma diferente e o piloto terá que adaptar a sua condução. Portanto, aqui como falava há pouco o Eduardo, que utiliza os Goodyear Eagle F1 Symmetric, e está bastante contente com eles. Poderá haver pneus melhores, só que não se justifica mudar, porque você a sua condução está adaptada àquele pneu, portanto está mais do que familiarizado com ele. Exato. Isso, se calhar o Pedro concordará que se colocarmos outros pneus no nosso carro, vai e vamos ter que readaptar a nossa condução, porque vai ser diferente. Sim. Portanto, se calhar faz sentido as pessoas que estão familiarizadas com uma marca manterem-se fiéis. E enquanto a marca der garantias, der garantias de bom resultado, obviamente. Sim. Claro. Eu, sinceramente, para mim, a escolha do pneu é fundamental. Ponto de parágrafo. Escolha é o pneu, a calibragem, o alinhamento da direção. Pronto. E convém. Só falta falarmos de uma coisa em relação ao pneu, se calhar. Diga. Os recostados. Pedro, o que é que. Isso ainda se usa? Ainda se usa. Mais para carrinhas, carros de trabalho, ainda se utiliza bastante e vende-se bastante, porque em termos de preço também é um preço mais acessível, e para carrinhas de trabalho principalmente as pessoas preferem gastar menos um bocadito e ter um pneu que é mais rijo, mais duradouro, por causa da barriga, por causa do pneu ser recostado ou a frio ou a quente. Mas o processo pode ser feito das duas maneiras, a recostar. Sim. Ou a frio ou a quente. Uma recostagem é um reenchimento do pneu velho. É isso mesmo, é um reaproveitamento da carcaça antiga, velha, e refazerem no novo, tanto no piso como na lateral. Isso é um pneu recostado. E garantias de fiabilidade? A garantia é como um pneu novo, agora a fiabilidade é que tudo depende. Normalmente hoje em dia as carcaças são todas testadas. Há coisa de 20 anos atrás era qualquer carcaça que servia. Era para ser recostado. Hoje em dia não, já tem um X de processos, como por exemplo, tudo que tenha mais de 3, 4 anos não fazem a recostagem desse pneu, nem que esse pneu seja um Michelin, um Continental ou um Firestone. Eles, tudo que esteja mais desses 3, 4 anos no máximo e que não estejam deteriorados, eles aproveitam essa carcaça. Ou seja, Pedro, mais uma vez, é preferível utilizarmos um pneu recauchutado do que... Pneu seminovos. Dos pneus seminovos. De longe mesmo. Ou um pneu chinês, como também. Claro.
uma pessoa fica muito mais garantido. Mais garantido. Depois também convém também dizer aqui aos nossos espectadores que convém também fazer vários alinhamentos de direção nas claro. Viaturas, como os equilíbrios de rodas também, que é para poder também, isso também provoca com que um pneu também faça mais quilómetros. Não é só propriamente a própria marca. Não desgasta, desgasta mais tanto, de um lado do que do outro. Não desgasta tanto, o carro anda muito mais confortável, não estraga ponteiras nem amortecedores, se o carro andar com o alinhamento certinho. Agora é que eu estou a ver porque é que eu de vez em quando ando a gastar mais de um lado do que outro. Tenho a direção desalinhada. Pedro, já que estamos a falar nessa história do alinhamento de direções, há uma pergunta que se impõe. O alinhamento, as máquinas de alinhar com a eletrónica toda estão carregadas, por assim dizer, se permite a expressão, com os dados de fábrica. Com os dados de fábrica, sim. Mas raramente seguem os dados de fábrica? Não. Zona Norte, principalmente, não poderemos colocar os dados de fábrica. Não poderemos porque o carro vem testado com as medidas de fábrica no sentido de andar mais em autoestrada. Por isso é que um carro na Zona Norte e um carro na Zona Centro, Lisboa neste caso, é totalmente diferente o alinhamento de direção. Sim. Nós aqui temos que fechar mais as rodas. Na Zona Centro temos que abrir mais as rodas, que é o que vem valores de fábrica. Mas isso não poderá causar ou pôr problemas quando o carro vai a uma inspeção? Sim, por isso é que temos às vezes que alinhar a direção. De acordo com os parâmetros de fábrica? Sim, que é para poder passar num centro de inspeções o carro à primeira e depois tem que vir novamente ao nosso estabelecimento para alterar as medidas para nós deixarmos o carro a gastar certo. Exatamente. Porque o valor do alinhamento no centro de inspeções é totalmente diferente do nosso das casas de pneus. Oh Pedro, mas não há aí uma certa, desculpa lá, não há aí uma certa inconsistência de processos? Há um bocadinho. Porquê? Porque o nosso desgaste, ou nós alinhamos a direção para um desgaste correto do pneu, eles não, é o desvio do carro. Basta o carro desviar-se uns metros, é sinal que está desalinhado. Já. Mas eu ia fazer exatamente essa pergunta. Então, as pessoas que fazem as inspeções nesses centros de inspeção de veículos automóveis não deviam ter essa mesma formação e dizer assim, em que zona do país estamos? E ter essa sensibilidade, não é? E ter essa sensibilidade, estamos no norte, estamos no sul, estamos não sei o quê. Por isso é que eles têm, como nós também temos nas nossas máquinas... Deviam ter essa sensibilidade, não era? Mas o problema é que nós temos os dados de fábrica, como também os centros de inspeções têm os dados de fábrica, então eles regulam-se por aquilo. Como também muitas casas, colegas meus, que têm os alinhamentos e regulam-se pela medida de fábrica. Claro. E por isso é que o desgaste do pneu às vezes é incorreto, não é? Então nós temos que aldrabar um bocadinho a máquina para deixar o pneu a gastar certinho. E depois, por isso é que temos que perguntar às vezes a certos clientes por que zonas é que utilizam mais as estradas. Se é a estrada mais sinuosa, se é mais autoestrada, os alinhamentos são totalmente diferentes. Isso é o interesse do vendedor em fidelizar o cliente. É isso mesmo. É necessário estar também em atenção é a pressão dos pneus. Também. A pressão também é feita de maneira de desgaste. Convém, principalmente eu aconselho também os meus amigos e clientes que pelo menos uma vez por mês verificar a pressão dos pneus. Exatamente. E isso também faz com que o pneu dure mais um bocado também, não é? Que faça mais um bocadinho de quilómetros e que se nota bem a diferença. Claro. Alinhamento de direção, equilíbrio de rodas e verificação de ar dos pneus. Eu não sirvo de exemplo para ninguém porque eu exagero um bocado, não é? Fazem se calhar já, também mais quilómetros. Também. Porque me sinto mais seguro também. Sim. Outra questão interessada seria em relação aos pneus run flat. Os antifuro. Exatamente. Normalmente há viaturas bem equipadas de origem com o pneu run flat. Contudo, no momento da aquisição do segundo par de pneus, por exemplo, normalmente as pessoas revelam-se algo dispendioso em relação ao pneu convencional. Bastante. O que é que o cliente normalmente opta? Normalmente vai para os pneus normais. Normais? Sim, deixam logo de lado. Há um ou outro cliente que decida, não, quero continuar com o run flat porque não tenho pneu suplente, mas 90% das pessoas mudam radicalmente para pneus normais. Mas hoje em dia há os sprays de enchimento, há isso tudo, mas não é? Mas não resolve. Não resolve. Se o pneu estiver cortado... Ah, se estiver cortado não há nada a fazer. Não há nada a fazer. Nem com esses sistemas de enchimento que vêm com já em carros, por exemplo, nos alemães, já trazem, não é? Sim. Não. Trazem aquela espuma e isso não serve para nada. Apenas só se tiver um furinho. Um furinho. Um furinho.
Mas isso, ao ter um furo, também um pneu ranflete, ele praticamente fica como se estivesse cheio. Okay. Não fica vazio completamente. Claro. Porque tem a parede lateral mais resistente. E então dá para fazer ainda um X de quilómetros a uma certa velocidade, a 80 no máximo. Pois é, esse pneu, portanto, por natureza já é muito duro, não é? Muito duro. Fica o carro muito mais duro. Muito mais duro, mais incómodo, não é? É bom em termos de curvar. Sim. Porque não adorna. Exatamente. Mas em termos de andar citadino, conforto, perde bastante. E em termos de ruído, de rolamento? Não, em termos de ruído, não. Praticamente é muito semelhante a um pneu normal. É só a questão da dureza. Claro. Principalmente em paralelo. Exatamente, desconforto em estradas mal pavimentadas. E nas cidades? Sim. É por isso que eu não vou de carro a Lisboa. Se calhar não pode entrar. É de queda? Não, o mito ainda pode entrar. Ah, o mito. É. Atenção aos clássicos, em Lisboa, você já sabe. Se já tiverem a certificação do ACP, já podem passar. Ah, o ACP ainda instalar catalisadores, nós não sabíamos. Não, eles estão certificados, pá. Eles estão certificados, pá. E o Estado reconhece a certificação do ACP. Ah, okay. Assim como reconhece do Museu do Caramulo. Uhum. Pá, não sei. Praticamente é um incentivo para as pessoas poderem comprar carro novo. É. Exatamente. Praticamente. É. Ora bem, estamos a 9 minutos do final desta emissão. Já estávamos a falar de inovações de pneus, já há pouco falou do pneu que gerava energia. Sim. Temos outra, acho que é da Continental também, que é o pneu antifuro. Não é o Runflat, neste caso, mas não, é um pneu raiado. Sim, exatamente, porque não tem. Eu já vi não precisa, isso. Não, é só borracha, não é? É só borracha, já vi isso já. Temos a tela, exatamente. A rodagem, e tem vários raios. Exato. Vão suportar o pneu em relação à janta. Pá. Ah, mas é tão inestético. Bem, mas se for eficaz, se for eficaz, tudo bem. A questão de ser inestético pode ter a ver com mostrarem qual é a tecnologia. Exatamente. Aquele pneu vai levar ali uma tela lateral em que nós não vemos lá dentro. Parece-nos um pneu perfeitamente normal. Sim. Agora, será mais uma vez um pneu, pronto. Não sei como é que será o comportamento de ter uma suspensão. Provavelmente esse pneu só daqui a meia dúzia de anos é que estará em circulação, porque ainda vão fazer testes, essas coisas todas, não é? Pronto. Sim, entretanto já estamos os carros a levitar e deixamos gastar pneus, com muita pena do Pedro. Não convém. Nuno, mas esse aqui tem que tirar o brevê, pá. Eduardo, quando esses pneus entrarem no mercado também já são clássicos. Exatamente. Pá, quando o carro levitar temos que tirar o brevê, pá. Muito bem. Houve aqui uma pausa porque se estava a tentar pesquisar essa história. Como é que se chama o pneu? São os pneus antifuro. Antifuro. Mas são denominados mesmo antifuro? Não sei. Eu recordo de ter visto essa. Eu já vi essas fotos desse pneu. Se não me engano, já estava a ser testado em jipes mesmo. Exato. Em Vitruz Toledo. Qualquer forma, até por causa do peso, será também uma das outras questões que o João vai ter que esclarecer. Normalmente vai ser, se calhar, só para, se calhar, todo terreno e para carros, militares. Mas também a fotografia que eu vi era com um carro sem ser militar, um tipo Hummer, não era um carro normal. Bom, seja como for. Que venha, que seja bem-vindo, que seja eficaz e duradouro e que seja barato. Sim. Essa é a pior, não é? Ora bem. E temos também aquela questão dos sistemas de monitorização da pressão dos pneus, não é? Exatamente. Que penso que também das válvulas. Exatamente. Que também é comum as válvulas darem problemas e o cliente bastante. Opta por modificar o sistema. Elimina o sistema e coloca uma válvula normal de borracha. Claro. E que fica muito mais em conta. Fica mais em conta. Que se for um cliente de baldas que não vai verificar a pressão do pneu, é assim, para casa é melhor, não é? Porque o pneu se calhar vai gastar mais rapidamente e substitui. Sim, também. Não, mas também acho que quem é profissional neste ramo não quer também que o cliente esteja ali. Quer fidelizar o cliente. Foi aquele gajo que vigarizou-me que o pneu só durou. Porque a culpa 20 é sempre da casa de pneus. Claro. Opa, mas muitas vezes. É o próprio condutor que não sabe gerir os seus pneus. São os arrancos, são as travagens, são as curvas apertadas com velocidade. Querem andar com velocidade. Comprem o fato e vão para a pista. Vão para Braga, pá.
ou vão para o Estoril, ou vão para outro lado qualquer. Eu já fui e gostei, e digo sinceramente que gostei, e hei de repetir, porque de facto foi, deu-me gozo. É como eu, pronto. Também vou repetir. A ver, ao lado. A ver. Não, a ver. Então, coragem. A ver. Piloto. Não. Eu, tudo quanto passo 20 horas é muito. Não, vá, 30. Atenção que ele, quando vai comigo, não leva pacote de fraldas. Não, certeza não. Nem contigo, nem com outros. Ora bem, infelizmente vamos ter que fazer aqui um ponto final. Pedro, muito obrigado por ter vindo ver ele aqui. Foi um prazer tê-lo aqui. Muito obrigado. Também. Devemos ter outras ocasiões também para falar. Sim. João Nono, pronto, temos aqui uns assuntos pendentes. Em princípio, mas depois confirmamos ou reconfirmamos 24 e 25. Entretanto, antes de me despedir, quero relembrar aos nossos ouvintes que vamos ter uma emissão especial dia 10 de junho a partir do Shopping Bragança, da Sala Bragança. Estão convidados já a aparecer. E os nossos ouvintes também estão convidados a passar, claro, pelo Shopping em Bragança e conversarem connosco, ver como é que se faz rádio. Vai ser uma jornada de rádio muito interessante. Amanhã vamos ter aqui uma conversa que vai ser particularmente dirigida a pais com crianças pequenas, porque vamos falar da saúde oral da criança. Não percam a emissão da manhã. E daqui até lá, desejo-vos continuação de uma excelente noite. Fiquem bem, sejam felizes e até amanhã, se Deus quiser. Muito obrigado por terem vindo. Obrigado. Muito boa noite a todos. Obrigado. Boa noite.